E aí, galera, beleza? Tamo aí de volta. Chegamos um pouco mais cedo hoje. Fazer uma livezinha aqui mais cedo. Sejam todos muito bem-vindos. Aê, José. E aí, beleza? Estamos de folga, então bora curtir a live que é sempre boa demais. E aí, Elísio, beleza? Meu bate-papo que não tá funcionando, minha gente. Tô triste com esse trem. Hora que esse trem funciona, tem hora que não. É um problema esse trem aqui. Volta, bate papo, volta. Não vai ter jeito não, hoje engasgou. Ó, quem é o mestre que tá on? Mestre é tu, homem. Eu não. Como é que tá, beleza? Bem-vindos aí. Deixa eu ver quem mais tá aí. Deixa eu ver. Zé Vieira. Juliano Mestre. E aí? Como é que tá, Sky? Beleza? E aí, Jorgette? Obrigado aí, Jorgette. Vamos que vamos pra live, né? Vamos que vamos. Não, a turma fica brava comigo aí. Vamos lá, minha gente. Vamos lá. Vamos pôr aqui o trem aqui pra rodar. Pera aí. Deixa eu só colocar o trem direito aqui pra mim ver o que vocês estão falando. Hoje cheguei no começo da live, finalmente. Preparando aquela costela. Ai, rapaz, que isso aí. Sempre tem, Goro Jackson, aí. Sempre tem, aí. Goro Jackson é carro-chefe da live, meu filho. Bora que bora, hein, Maurício? Beleza? Obrigado aí, Juliano, pelo compartilhamento. Obrigadaço. Obrigado, Jorgette. Obrigado aí, Jorgette. Obrigado aí, José. Valeu. Scorpion wins fatality. Valeu, demais. Sejam todos muito bem-vindos. É, beleza, hein? Já tá tomando uma. Prazer é meu, Juliano, ter você aqui, meu filho. Aumenta com a tua página aí, fica à vontade, o espaço é seu. Facebook é muito grande, meu filho. Cabe todo mundo. E aí, Noel? Como é que tá, meu filho? Bom? GG? Obrigado aí, Malone. Obrigado aí, Noel. Como é que tá, meu querido? Vamos ver. E nada do meu trem voltar, ó. Bate-papo rabugento. Como é que tá, Noel? Bom, meu filho? Vamos lá, né? Vamos jogar a série agora, né? Tô usando o controle que eu comprei da CGN, ó. Controle marotão. Você viu, Sky, o controle que eu comprei, ó? Comprei lá na CGN. Recomendo, viu, meu filho? PS5. Muito bueno. Obrigado aí, obrigado, Jorgette. Valeu, minha querida. Muito obrigado aí pela lembrança. Quem sou eu?
E aí, Glauco? Beleza, meu filho? Como é que tá? Valeu, Jorgente. Obrigado. Beleza, Glauco. Tudo jóia. Na luta. Ai, ai, que homem mentiroso. Aí, as ideias erradas, olha. Tô conversando uma coisa e já vem com outro assunto, né, meu filho? Uma coisa não tem nada a ver com a outra, olha pra você ver. Você tá igual o Major ontem. Ah, o controle é bacana, não sei o quê, mas cadê o switch da mulher? Né? Né? Aumenta com a tua página aí, Juliano. Fica à vontade, meu filho. O pessoal conhecer Sky Fox aí, ó. Obrigado aí, Sueli. Obrigado, Glauco. Valeu, Crochê da Sul. Obrigado aí. Valeu. Scorpion wins fatality. Test your might. Ah, Juliano, eu gostei, mano. Eu gostei. Pra ligar no cabo, ó. O controle tem uma resposta muito boa. Eu tô começando até a conseguir matar os caras, velho, ó. Começando até a matar os caras aí. E aí, Kleber, como é que tá, meu filho? E aí, Agiton? É Agiton ou Agiton? Agiton? Qual que é o nome correto? Obrigado aí, Agiton. Obrigado, Robson. Obrigado, Júnior. Chatice, hein? Ah, mas de PS4 nem se compraram, Juliano. Tem jeito não, meu filho. Tô. Tô usando o cabo branco do teclado. Porque... aquele outro que eu peguei com você tava pequeno. Aí o Rafa tinha um do teclado aqui e me emprestou. Aí eu emprestei o meu pra ele. Tava nada, rapaz. Tava dando sorte. Aí, ó. Esse controle agora ficou GG, ó. Faz tudo pra você, ó. É Agiton mesmo? Beleza, meu filho. Não gosto de falar nome errado, não. Por isso que eu te perguntei. Sonya wins. Tananã. Ah, gnomo. Excelente.
Beleza. Deixa eu só passar os trem de lugar aqui, galera, já que não funcionou no programa. Passar esse trem pra cá. Fechar só o bate-papo aqui. Rapidinho, tá? E aí nós continuamos com as jogatinas. Aí, ó. Pronto aí. Vai ficar bom. Obrigado aí, Diogo, Leonardo. Obrigado, Pedro Calderone. Obrigado, Elton Ferro. Galera toda aí aparecendo. Muito obrigado. Sejam todos muito bem-vindos. Peste. Ó. Bora pro GG. Sei do GG não. GG tá difícil aqui, ó. Me lasquei, me lasquei, me lasquei. Aí. Agora vão lá, hein? Agora vai, hein? Agora vai, hein? Valeu, Carlos! Obrigado, Marcelo! Bem-vindo! Ih, mas tá chato, hein? Tá chato, hein? Sub-Zero wins. Me lasquei. Valeu, Daniel. Bem-vindo. Aê, live de aniversário, bem-vindo. É, tá acontecendo isso, galera. Minha live tá caindo e voltando. Estranho, né? Tá caindo e voltando, ó. Esquisito, viu? Comecei cedo hoje, Kleber. Fui liberado mais cedo. Valeu, Jonathan. Obrigado, meu querido. Tamo junto. Caiu duas vezes, né? Pois é. Palhaçada. Valeu, Jonathan. 50 estrelinhas aí pro leitinho das crianças, meu filho. Obrigado. Valeu! Obrigado aí, meu querido. Depois que atualizou minha página, que ficou desse jeito. Se cair de novo, vocês avisam, tá, gente? Por favor. Obrigado aí, Lucimar. Obrigado, Evandro. Obrigado, Kleber. Obrigado aí, Kleber. Valeu, meu filho. Valeu, Carlos. 75 estrelinhas aí do Carlos. Um mestre aí da CGN Games. Ajudar no leitinho das crianças, meu jovem. Valeu. Obrigado aí, Carlos. Invocou o homem.
É, eu vou ter que arrumar isso, eu vou ter que formatar aqui o programa. Tenho a força! Valeu, Carlos, obrigado! Vambora, galera. Me fala, tá, Glauco, se continuar. Galera, quem precisar de console novo usado é só procurar o Carlos aí, ó. A CGN Games. Onde é que eu compro minhas paradas? É lá. Inclusive o controle, ó. Depois eu vou pedir pra ele mandar, Juliana. Ele te manda aí pra pôr aí nas suas lives também. Eu acho que eu até tenho aqui. Carlos é gente boa. Valeu, Rafael, bem-vindo. Vamos ver, hein, galera. Goro Michael Jackson, hein? Não, pega não, pega não, pega não, pega não, pega não. Aê, que bonito. Olha lá, hein, Goro Michael Jackson, hein? Pire, pire, pire. O Glauco adora. Ê, Glauco, você adora, hein? Valeu, Carlos Neto. Bem-vindo. Legal, né? É o Goro Walker. Aí, chegamos no Francisco Coco, ó. Começou a rabugice, ó. Valeu, Lucélio. Bem-vindo.
Ah, garoto. Scorpion wins. Vamos lá. Olha o Franciscão. Olha o Franciscão na área. Quase que ele dança. Olha. Vem cá, Francisco. Pido a égua. Vem cá, meu filho. Aê, GG. GG o primeiro. Um minutinho, minha gente. Tô vendo aqui se eu consigo voltar com o meu bate-papo. Raiden. E aí, Paulinho, como é que tá, meu filho? Bom? Valeu, bigode! Bem-vindo! Valeu, bigodeira! Obrigado aí, bigode! Valeu! E a live tá normal pra vocês aí, galera? Tá fluindo bem? Tá lento? Peraí, gente, deixa eu ver isso aqui. Vê se agora vai melhorar, ó. Vê se agora vai melhorar a live. Cadê o negócio? Nossa. Ver como é que ficou. Vou só arrumar aqui, gente. Aí. Melhorou agora? Tá rodando, beleza? Vai lá, hein? Flawless fatality. Fight. Espera aí, gente, só um minutinho. Aqui, ó. Oh, meu Deus. Aí tá certo. Aí, tá bom. Vamos lá. E aí, Sérgio, boa tarde. Como é que tá? Obrigado aí, Paulinho. Oh!
Ah, bigode, isso é engraçado demais, velho. Valeu, Ricardo! Daqui a pouco, né, Ricardão? E aí, Peter, ou Peter Moraes? Bem-vindo! Valeu, bigode, pelo Fallen Age, meu filho. Obrigado. Ó, Ricardão, seguindo a página por 5 dias, hein? Vamos lá, minha gente, vamos lá. Toma do veneno, minha filha. Aniversário sexta-feira, imagina o alcoolismo da pessoa. Mas rapaz, você fez até perder, bigode. Tá rena, né? Tá rena, né? Peste, viu? Tem menino, tá bravo, hein? Tá bravo, hein? Tá bravo, hein? Ó. Rodrigo trabalha na oficina mecânica lá no Maria Golete. Sandrão que disse isso, é mesmo? Tá bom, ué. O que, que tem? Trabalho bom, ué. O povo sabe de nada, né, bigode? Hein, bigode? O povo sabe de nada. Fatality. Valeu, Flávio! Bem-vindo! Yeah.
Johnny Cage wins. Né não? Valeu, Carlos! Bem-vindo! É. Me lasquei por causa do Sandrão. Cadê a defesa? Não sei. Tomeu. Valeu, Everton. Bem-vindo. Obrigado, Carlos dos Santos. Bem-vindo. Obrigado aí, Roberto. Bem-vindo, meu filho. Ó, até o Borracha apareceu. Olha aí, Borracha. Tá no trampo, meu filho. Comecei cedo, Borracha. Cheguei mais cedo do trampo. Beleza? Você tá no trampo ainda, né? Obrigado aí, Borracha. Valeu. Ah, que é isso, velho? Morri. Falei. Valeu, Regina. Aí tá certo, Borracha. Beleza. Obrigado aí, Regina. Valeu, querida. Seja bem-vinda. Valeu, Manel. Bem-vindo. E aí, Leandrão, beleza? Bem-vindo. O foda é quando acontece isso aí, ó. Tá vendo? Yeah.
Valeu, Regina. Obrigado aí, minha querida. 20 estrelinhas aí pra nós. Invocou o homem. Aê! Eu tenho a força! Valeu, Regina! E aí, James, como é que tá? Beleza? Fatality. Bem-vindo, valeu, Hélio, bem-vindo. Obrigado aí, Iron Silva. E aí, Hélio, tá bom, meu filho? Valeu, Hélio. Obrigado aí, meu filho. 50 estrelinhas do Hélio aí, galera. Valeu, Hélio. Obrigado, meu jovem. Ajudar no leitinho das crianças. Valeu, gente. Obrigado. Vamos lá. Você também, Hélio. Obrigado, meu querido. Ai, ai. Pode, Ricardão. Raiden wins. R$50. Vamos subir no elevador, minha gente. Olha lá, hein? Olha o Goro Michael Jackson, hein? É o Goro Michael. Olha, tá bravo, tá bravo. Homem bravo. Vamos lá. Olha, tá bravo, ó. Bravinho. Agora se eu tocar a magia eu me lasco. Valeu, Felipe Maia, bem-vindo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, Hélio. Raiden wins. É o mestre. Eita. Ai, que mentira. Capotei. Olha o que escreveu, Fernando.
Olha o que ele escreveu aqui. Doutor Henrique. Aqui no celular. Eita, essa aqui já era, minha gente. Valeu, Carlos Beraldini. Valeu, Elison Silva. Vamos lá, minha gente. Vamos de novo. Vem, defesa, de novo. Vamos lá. Vamos para Maria Bethânia aqui. Vida uma égua. Raiden wins. Sabia que o Chico tá no filme Senhor dos Anéis? E parece, né? Parece. Ó. Ó que danadinho, ó. Ó danadinho, ó. Aê, perfecta! Aê! Aê, minha gente! Perfeita! Vambora! Aí você gosta, né, Glauco? Obrigado aí, Ivanildo! Ivan Cavalcante! César Ribeiro! Nosso querido Bermuda Games! Bem-vindo! Como é que tá, Bermuda? Vou comentar com sua página aí, meu querido. Fica à vontade. Obrigado, Edson Rodrigues, também. Valeu, galera. Vamos que vamos. Tirou. Que peste, hein? Ela vai morrer assim. Valeu, Bermuda. Obrigado, meu querido. Tamo junto. Valeu aí pela força. Já comenta com a tua página aí pro povo te conhecer, meu filho. Galera que não te conhece ainda. Sub-Zero wins flawless victory. Entendi, mas pode comentar aí com sua página aí pro pessoal te procurar também, Bermuda. Fica à vontade, viu? Aqui a casa é sua. Valeu, Erivaldo. Bem-vindo. Ó. E errei o Fatality. É isso aí, meu jovem. Aí, ó, Bermuda Retro Games, galera, ó. Quem quiser uns cubos aí personalizados aí de videogame, ó. É com bermudão aí, ó. Bermudão tem a manha. Só cubo personalizado top. Tu gosta, né, Glauco? Tu gosta. Pra você também, Bermuda. Muito obrigado. Errei. Sub-Zero wins fatality. Fatality. Teste you might. Aê, vamos que vamos. Sub-Zero wins. Fight.
Valeu, Thiago Souza. Bem-vindo. Ah, filho de uma égua. Oh, batendo palma. Peste. Peste, tu vai morrer agora, peste. Vai morrer agora, peste. Sub-Zero with fatality. Valeu, Chani Cage. Valeu, Amir. Bem-vindo. E aí, Almir, beleza? Ai. Ah, filho da égua. Sub-Zero wins fatality. Test your might. Valeu, meu amigo! Muitas graças, hombre! Obrigado! Valeu, Jaiderson! Obrigado, obrigado, Ezequiel Rolon! Valeu, Jaiderson. Obrigado, meu querido. A live tá normal pra vocês aí, galera? Tá travando nem nada, não? E aí, Jaiderson? Boa noite. Meu filho, beleza? Tá normal? Então tá bom. Esse homem tem que soltar o pastel, né? Nunca vi gostar de soltar pastel assim, viu? Ó. Danadinho, danadinho. Ó, é dupla, galera. Vamos que vamos. Ó, oh, Gloop Gloop. Gloop Gloop presente na live, galera. Valeu, Joel. Bem-vindo. Peste, peste. Sai daqui, gnomo.
Obrigado aí, Gloop Gloop. Obrigado, Joel Almeida. Bem-vindo. Oh, praga. Scorpion wins. Me lasquei. Olha que filho de uma égua. Valeu, Vanderlei Sandrino, Yuri Aldrey. Andrei. Yuri Andrei. Obrigado pela presença. Obrigado aí, Vanderlei, por seguir a página, meu querido. Seja bem-vindo, valeu. A carinha dele. Vem, papai, vem. Isso. Venha. Venha! Ó, oh, não tá falhando um mais. Valeu, Jaiderson. Dando sorte, meu filho, tá dando sorte. Vixe Maria. Lascado. Que é isso, minha gente? Já chegou chutando a porta, meu filho? Que violência é essa, Leandro Barros? Ó, galera, 500 estrelinhas do mestre aí, ó. É parar pra ler aqui, ó. Parabéns, meu querido, você é um cara sensacional. E todos querem você por perto. Obrigado por sua amizade. Em nome de todos da Nordeste Games Retro. Oh, valeu, meu querido. Obrigado aí. Muita gratidão aí de vocês. Vocês me tiraram de um momento muito sombrio da minha vida. Hoje eu faço live por causa da Nordeste Games. Você sabe disso, tá? Valeu demais. Muito obrigado aí. Valeu. Valeu, Leandrão. Nosso querido Nordeste Games, galera. O bravo aí do Mortal Kombat. Tudo que eu sei, eu aprendi com ele. Sub-Zero wins. Quase, viu? Quase que você me pega. Valeu. Não vou fazer essas coisas não, rapaz. Tá doido aí. É, o Nordeste é fogo, minha gente. Gente boa. Ele que me ensinou o Goro Walker. É o Nordeste. Obrigado, Leandro. Você também é um queridão nosso. Aí, agora o Goro Walker já até flui, ó. Eu também, meu querido. Você sabe disso. Ah, só porque eu falei virou peste. Valeu demais, viu, Leandro? Obrigado, meu querido. Tamo junto. Valeu, Elcio, por seguir a página.
Seja bem-vindo aí, meu querido. Acerta, Leandro. Obrigado aí, meu querido. Boa live pra todos nós. Obrigado. E aí, galera. Nordeste Games Retro, ó. O brabo das lives. Paioto, viu? Valeu, Dr. Elvis. Bem-vindo. É o Dr. Elvis, galera. Precisar de dar uma correção na mandíbula é com esse homem aí, ó. Quiser ficar mais novo também. Sub-Zero wins. Fight. Valeu, William Ganzela. Bem-vindo, meu querido. Valeu, Enintendo. Nosso querido Enilson Júnior, o brabo. Ele é o dentista do Baraka, né? Colocou dentes nele. Aí, ó, gank da Nintendo. Valeu, galera. Bem-vindo aí o pessoal do gank aí, ó. Sejam todos muito bem-vindos. Valeu, Nilson. Obrigado, meu querido. Obrigado, William. Obrigado aí, Bruno Ronaldo Bonaldo. Valeu, Brunão. Seja bem-vindo. Oh, seu William. Williams Fernando. Nosso Will Super Bros. O Super Will Bros. Valeu, Nilson. Obrigado, meu querido. E aí, Davidson. Obrigado aí, meu querido. Bem-vindo. Valeu, galera. Aí, o homem pôr a dentadura no Baraka aí, ó. Doutor Elvis Monteiro. Obrigado aí, Davi Val. Obrigado, Fabiano, Igor Pinheiro. Davi Val, o Rodrigo não parece ser padrão. Eu sou padrão de quê, homem? Valeu, Dr. Elvis. Obrigado, meu querido. Eu sou padrão de nada, meu filho. Valeu, Gloop Gloop. Valeu, Nilson. Obrigado, viu, querido? Tamo junto. Valeu, Bruno. Obrigado. Eita, doido, hein? 5 horas de Cuphead? Em cada perna, né, Gloop Gloop? Mas tá bom. Eu uso produtos Ivone. Que eita, Will. Tá doido? 500 estrelinhas do Will também. Valeu, Will. Obrigado aí, meu querido. Obrigado, meu querido. Valeu, Will. Aí, até escolhi o cara errado. Deixa eu matar aqui, galera. Obrigado, viu, Will. Valeu. De Grayskull. Eu tenho a força. Valeu pela força, Will. Valeu, Igor. Obrigado, meu querido. A todos nós.
Zero. Obrigado aí pelo carinho. Ah, você é um danadinho, Will. Valeu, velho. Obrigado mesmo. Valeu, CGN Games. Obrigado. Sejam bem-vindos. É nóis, tamo junto. Obrigado aí, Igor. Um só, Enilson. Eu não posso engordar mais não, meu filho. Senão, em vez de eu ficar em formato de B, eu vou ficar em formato de O. Valeu, Peixão. Obrigado pelo carinho, meu filho. Vamos pro próximo. Sonia. Tranquilo, Peixão. Que vale a sua presença, meu querido. Esquenta com isso não. Beleza, Igor. Obrigado. Valeu, Alexandre. Bem-vindo. Obrigado aí, bigode. Vamos lá, minha gente. Valeu, Matheus. Bem-vindo. Obrigado, Alexandre Souza. Beleza, Igor. Tranquilo. Muito obrigado. Beleza, meu querido, vai com Deus. Bom retorno pra casa, exatamente. Isso aí. Obrigado aí, Marcílio Bernardo. Bem-vindo. Test your might. Fight.
Sonya wins. Flawless victory. Fight! Deve ficar top, né, Bermuda? Sim. Vamos ver se dá pra fazer o Reptile, hein? Eu usei a defesa, hein? Vamos ver se dá pra lutar com o Ninja Verde. Não dá, tá vendo? Fiz os dois Perfect e o Fatality não dá. Usei defesa. A Sonya não dá. Olha, tô esperando, né, Ezequiel? Tô esperando. Estou a ver. Sonya wins. Flawless victory. Pois é, que sacanagem. Deixa de ser palhaço, bigode. Até parece. Bigode é bobo demais, né? Valeu, peixão! Sabia! Carlos, tá doido? 890 estrelas, meu filho. Obrigado aí, meu jovem. Agora você pagou leitinho, a padaria, tudo, é. Valeu, Carlos. Obrigado. Aí, galera, ó, CGN Games ajudando a galera. Obrigado aí, meu filho. Valeu, meu filho. Obrigado. Valeu, demais. Eita. E aí, Andrade? Beleza? Como é que tá, meu filho? Valeu, Andrade. Valeu, Everton. Você viu, bigode? Tá doido. Obrigado aí, Everton Souza. Obrigado, Anderson Melo. Valeu, galera. Sejam todos muito bem-vindos. Já posso pagar a cerveja, né, Ezequiel? Obrigado, bigode. Vocês são os amores. Sonya wins. Controle é bom, viu, Andrade?
Top, ó. Precisar é só você procurar a CGN Games aí, ó. Você tem lá pra pronta entrega. E original, viu? Controle é top, velho. Obrigado aí, Richard. Bem-vindo. Scorpion wins. Obrigado aí, Ezequiel Rolon. Obrigado aí, Richard, por seguir a página. Seja bem-vindo. Valeu, Hernandes! Bem-vindo! Não tô conseguindo pegar no balão. Valeu, Renato! Bem-vindo! Sonya wins. Ô, Everton, lá na CGN Games tem, ó. Tem o Carlos aí, procura ele aí. Carlos Guimarães. Chama ele aí que ele arruma pra você, velho. Lá eu indico de olho fechado. Aí, o Juliano pôs o nome aí, ó. Você não comentou com sua página até agora, Sky. Fica à vontade, meu querido. Deixa o povo te conhecer mais, essa coisa linda aí, ó. Me lasquei. Olha que peixe, olha. Aí eu solto e ele vem. Nossa. Aí, ó, agora sim, aí, galera, ó. Se puder, segue o Sky lá, ó. Gente boa. Só live top. Morri, né? Não tô nada. Sky Fox Games, galera. Palhaço. Só porque eu faço isso nessa live, né? Você já sabe jogar, meu filho. Eu que não sei jogar Mega Man.
Olha, meu querido! Ursão 3.0 na área, galera! Bem-vindo aí, meu querido! E aí, Jean, beleza? Obrigado, Ursão, valeu! Valeu, Ursão, obrigado! Já comenta com a tua página aí, meu filho! E aí, Jean, como é que tá? Bom? Morri. Já era. Sabia. Valeu, Fabiana. Muito obrigado. Olha o que você quiser, Sky. É de casa, meu querido. São 10 estrelinhas pra nós aí, querido. Valeu, São. Obrigado, meu filho, de coração. Quase isso, Hélio. Quase isso. Valeu, Cleitinho. Valeu, Fabiana. Valeu, Rodrigo Vieira. Bem-vindos. Aí, o São invocou o homem, meu filho. Eu sei que tô ficando mais velho e mais feio. Gank do Ursão. Ah, até escolhi o cara errado, gente. Valeu, Sky. Obrigado, meu querido. Gratidão, como diz você. Vamos lá, minha gente, vamos lá. E aí, Thiagão, beleza? Bem-vindo. Obrigado, Thiagão. Valeu, meu querido. Valeu mesmo. Ih, começou. Valeu, Renê. Obrigado, Diego Santos. Obrigado, Adeildo de Lima. Bem-vindos. Obrigado, Thiago. A todos nós. E aí, galera, vamos fazer o Goro Walker agora, hein? Vamos ver se dá, hein? Obrigado aí, Rodrigão. Obrigado, Renê. Ih, fui pro lugar errado. Me lasquei. Nessa eu dancei. Valeu, Cosme! Bem-vindo! Sonya win. Mais velho mesmo, Thiagão.
Mas véi. Aí, um salve pra você também, meu querido. E aí, Denizard, beleza? Obrigado aí, Denizard. Aí, chegamos no Francisco, galera. Já, já, meu sonho. Não tem que pagar mais balaio, hein? Eita, bexiga, ó. Agora me lascou total, né? Praga do Egito. Valeu, Jonilson. Obrigado aí pelo compartilhamento, pela curtida, meu querido. Mentiroso, mentiroso. Igual a peste. Já era. Aê, mais um. Jogo bom demais, né, Jonilson? Bem-vindo, meu querido. Como é que tá? Bom? Vamos pro próximo. Vamos jogar com gritadinha aqui. Vamos lá, minha gente. Liu Kang win fatality. Galera, vou sumir só com a câmera um pouquinho, só pra me comer uns biscoitinhos aqui e já volto, tá? Eu vou estar aqui fazendo a live. Petiscando, minha gente, comendo um biscoitinho pra ficar fortinho. Que mentira, véi! Get over here.
Fatality. E vamos que vamos. Carinha é essa, Sky? Come here! Aí sim, hein, Thiagão. Nossa! Violência! Violência, Sky! Não seja bravo! Bom, falou, viu, Gnomo. Peixe. Liu Kang wins. Venha, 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 venha. Tá doido. Liu Kang wins. Flawless fatality. Test your might. Time's up. Vamos lá. Ó, pensamos igual, hein? Sabia. Valeu, Alex Lima. Valeu, Davidson Ricardo. Valeu, Diego Batista. Bem-vindos. Valeu, Paulinho Gonçalves. Bem-vindo. Vamos lá. Excelente.
Ih, perdi. Vacilei, apertei a defesa sem querer. Valeu, Fonseca. Bem-vindo. Vamos lá, minha gente. Tá brabo. Liu Kang wins. Valeu, Thiagão. Obrigado aí pela força, querido. Ah, caiu na pegadinha, né? Mentiroso! Olha que fidão aí agora, hein? Enferrujado, hein? Tô enferrujado. Valeu, meu querido. Sabia. Scorpion. Valeu, Antônio. Antônio Marcos, obrigado.
Valeu, Redrade Andrade. Valeu, Thiago Araújo. Bem-vindos. Valeu, Redrade. Obrigado, meu querido. Kano wins. Valeu, meu querido. Bem-vindo. Como é que tá, Redrade? Tá bonzinho, meu filho? Deus quiser, Deus quiser. Vamos que vamos, Paulinho. Thiagão. O bafo do Guitar Hero e do Mario, né? Isso aí, Thiagão. Test your might. Isso aí, Thiagão. Só celebridade, né? Pois é. Graças a Deus. Pire, pire, pire. É o Goro Michael Jackson, galera. Bora que bora! Goro Jackson!
Aí, chegamos aí na Maria Bethânia. Vamos ver, hein? Vamos ver, hein? Tá bom. Valeu, Wilson. Bem-vindo. Mentiroso de uma peste. Oh, o homem hoje tá bravo, hein, minha gente? Olha. Liu Kang. Bravo, bichinho. Não pode brincar, não. Fight. Aê! Valeu, Igor de Jesus, bem-vindo! Eu tentei, Denis Art, passou, mas eu tava com a Sônia. Com a Sônia não deu, porque tem que apertar a defesa pra dar o fatality. E aí, Vander, beleza, meu filho? Bem-vindo! Johnny Cage. Agora vamos com Johnny Cage. Johnny Cage. Johnny Cage. Flawless victory fatality. Vou tentar, Vander. Só que é bem difícil. Ontem eu consegui. Peste, praga do Egito, gnomo. De novo? Ah, doido. Morre sua praga, né? Pois é. Esse é o melhor combate que saiu, né, Igor? Também acho, mais divertido. Ai, que mentira da peste! Ué? Ó!
Scorpion. Mas rapaz, que roubalheira é essa na cara de pau? Johnny Cage. Que roubalheira é essa, meu filho? Fight. Sifa! E aí, Sifa? Obrigado aí, Sifa. Valeu, meu querido. Tamo junto. E desejo mesmo aí. Ó, só pode, né? Tu viu? Não dá, né? Eu, hein? Valeu, José! Flawless Vic Fatality. Test your might. Pois é, Sifa. É porque agora no Streamlabs, quando eu coloco Mortal Kombat pra setar o jogo, não aparece Mortal Kombat 1. Só aparece no 2 em diante. Aí tem que pôr Retro Games. Olha o homem que eu tô devendo aí, olha que vergonha. É, Diegão, meu querido. Ah, Sifa, tá normal, ué. Boa noite, Diegão. Hoje vai, Diegão. Nem que eu fique aqui até meia-noite, mas vai. Aliás, eu acho que já tá pronto, Diegão. Valeu, Jordan. Valeu, José Orlando. Bem-vindo. Johnny Cage win. Não, Sifa. Tranquilo, meu filho. Eu pus se você tá falando o negócio da tag da Retro Games, eu pus porque eu não tenho Mortal Kombat mais. Ó, oh, ia sair duas, hein? Fatality. Entendeu? Você abre o Streamlabs, quando você digita Mortal Kombat... Pois é, Diegão, você me perdoe. Mas hoje vai, meu filho. Não tá aparecendo mais Mortal Kombat 1, olha pra tu ver. Valeu, Diegão. Obrigado. Agora não sai duas, né, ô filho de uma égua. Fatality. Valeu, Renan. Obrigado. Test your might. Sei, eu tenho que ver depois. Não tá aparecendo mais, só no Facebook que aparece. Muito legal, né, José? Bem-vindo aí, meu querido. Beleza, Renan, beleza. Valeu, Jack Express Podcast. Bem-vindo.
Flawless victory. Ah, eu fazia assim há muito tempo atrás, Cifa. Hoje eu prefiro fazer pelo programa, sabe? Valeu, Bruno Lopes, bem-vindo. Ah, deixa de ser bobo, Cifa. Para de zoeira. Até parece. Raiden wins. Valeu, Júlio. Burro! Você viu, Vander? Apela, meu filho. Johnny Cage. Trem pega aqui. Meu Deus! Valeu, Cifa! Obrigado aí pela presença, meu querido. Pode comentar com sua página aí, já te falei. Fica à vontade. Valeu, Eduardo Santana. Valeu, Dudu. Bem-vindo. Puxa vida. Aí, galera. Ó, gameplay do Cifa. Quem puder, segue o Cifa lá. Ó, gente boa. Vamos lá. Valeu, Claudinei, bem-vindo. Obrigado aí, Wallace Barbosa também. Obrigado, Claudinei. Tem que pôr, tem que pôr. Zebra tem que pôr mais ficha com o Sozé aqui. Obrigado aí, Dudu. Valeu. Ah,
Thunder! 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 Thunder Cat! Valeu, Gleison. Valeu, João Augusto Lorenzetti. Obrigado, João. Dá uma raiva, dá, ué. Valeu, João. Obrigado, meu querido. Valeu demais. Johnny Cage wins. Vamos que vamos, né, Thiagão? Sonia wins. Valeu, Tony Carvalho, bem-vindo. Morri. Morrido. Valeu, Alex Cardial. Bem-vindo. Obrigado, João. E aí, Hélio? Como é que tá, meu filho? Valeu, Hélio. Não é, Dudu? Quando ele quer apelar, meu filho, já era. Johnny Cage win. Valeu, Alex. Bem-vindo aí, meu filho. Ah, fecha. É que apelar, apela. Liu Kang win. Sabia. Homem chato. Valeu, Diego Cavalcante. Vamos lá, praga do Egito. Sumi, galera, ó. Vamos ver se dá pra fazer o Goruzu Walker, hein? Pire, pire, pire. Aê, praga. Toma, gnomo. Toma, gnomo. Aê, galera, agora deu, hein? Muito bom. Valeu pela presença de todos. Vamos que vamos.
Você gosta, né, Ezequiel? Você gosta. Vamos lá, chegamos na Maria. Em quem que a Maria vai se transformar? Este. Johnny Cage. Não! Tirou perfeita. Valeu, Fernando Genro. Aê, minha gente! Vamos ver aqui. Scorpion. GG, galera. Vamos lá. Bam, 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 bam. Aê, galera, GG. Vamos que vamos. Deu vinagre. Pam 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 pam. Ué, que diabo é isso? Cadê o socão, ué? Scorpion. Você viu? Ué? Era pra ter pego. Muito perto. Passou. Ufa, o primeiro foi, hein, galera? Ganhar o segundo é nós, hein?
Aí já fudeu. Vamos lá, tosse aí. Já era, dei mole. Foi mal, galera. Pô, tava feijão com açúcar, hein? Até perdi de raiva. E aí, Daniel? Boa noite, parabéns. Obrigado, querido. Valeu. Obrigado, Daniel. Vamos que vamos, né, velho? Vida que segue. Valeu, Jason. Jason Pereira. Scorpion win. Ah, Franciscão lá atrás, ó. E aí, Ramon? Como é que tá aí a terrinha aí, meu filho? Agora vai, né, o filho da égua. Fica, fica mais difícil. Valeu, Daniel. Muito obrigado. Que bom, hein, Ramon? Muito bom, meu filho. Olha pra vocês verem, minha gente. Olha. Olha. Ó. Ó. Olha. Olha. Scorpion win. Quando eles querem apelar, meu filho, já era. Valeu, William Ingrid. Bem-vindo. Exatamente, Daniel. Exatamente, meu filho. Eita! Até tu, Luiz, me chamando de Sérgio Moro, meu filho. E aí, Luiz, beleza? Como é que tá? Eita! Scorpion wins fatality. Olha o outro indo também. Minha gente, eu pareço com tanta gente que vocês falam que era pra me ser aquela mulher lá do Game of Thrones. Põe um tanto de máscara assim e transforma um tanto de gente. É, oi. Aê, veneno! Toma! Scorpion. Fight.
Menino, tu me respeite, cabra. Olha, que peste, rapaz. Paiano. Me respeite, cabra. Valeu, Hélio. Obrigado aí pela presença, meu filho. Eu acho que eu perdi um comentário aqui. E os beat-ups, ó, eu tô fazendo direto aqui, ó. Quem que falou? Renatão, tô fazendo direto aí. Valeu, Marcelo Trindade. Bem-vindo, meu querido. De brincadeira com bad, né, meu filho? Tá de brincadeira com bad, né? Tá de brincadeira, né? Menino, tu me respeita, rapaz. Respeita a polícia. Pegadinha do malandro no C, meu querido. Tchau pra você. Vamos lá. Nada disso, nada disso. Para de ficar dando essas ideias aí, Renato. Nada disso. Vocês estão gostando de fazer caricatura minha aí toda hora, né? Achando que virou festa, né? Ah, vamos zoar quem hoje? Ah, vamos zoar o Bad. É bom zoar o Bad? Pode parar. Ué. Quem faz as caricaturas aqui sou eu, meu filho. Aí sim, Maluís. Tá certo, meu querido. Aí, Thiagão, todo dia quer me sacanear agora, ó. Fazer caricatura do Bad, vamos lá, vamos lá. Aí, eu, hein. Tá doido, rapaz. É, tá achando que é. Ué. Começar a cobrar agora as caricaturas do Bad, aí. É, olha lá, fica rindo, ó. Valeu, Marcelão. Obrigado. Obrigado, Júlio César. Bem-vindo. Achando que é festa. E aí, Luiz? Como é que tá, meu querido? Pra você também. Muito obrigado. Achando que é festa agora. Não, vamos lá. Vamos fazer a caricatura do Bad. Tá tudo certo. Pode parar. Olha só lá, dando as ideias, olha. Olha, que rato. Renato, Renatão. Scorpion, win, fatality. Você tá um menino muito malvadinho, viu, Renato? Pode parar, meu filho.
Minha live deu problema de novo, galera? Deu uma travada aí, alguma coisa assim? Deu? Ah, então de repente saiu todo mundo. Ah lá, ó. De 4 já foi pra 10, ó. Tô falando que esse treino tá certo, velho. Tava 40 pessoas, aí caiu pra 10. Aí agora foi pra 4, agora voltou pra 10. Meio esquisito esse Facebook, viu? Facebook tá difícil. Se lascou. Vamos lá, sejam todos muito bem-vindos aí, galera. E aí, Diogão? O homem dos olhos azuis. O homem dos olhos azules. E aí, vamos que vamos. Scorpion wins fatality. E coluna, que já era. Valeu, Júnior Castelo Branco. Que é isso, Thiagão? 22 de 150. Que tu tá contando aí? Peste. Praga do Egito, gnomo. O que você tá contando aí, Thiagão? Que curioso. Ah, entendi os likes. Aí sim, meu garoto. Muito bom, hein? Entendi, valeu. Que a resenha é pura, Luiz. Olha que peste, rapaz. Que peste, rapaz. Valeu, Antônio. Obrigado, Adriano Batista. Bem-vindos. Que peste, filho de uma égua. Ah, eu gosto, Renatão. Eu acho massa. Eita, bexiga. Que é isso, minha gente? Fazer o Goro Michael Jackson agora, hein? O Goro Michael Jackson, hein? Ó, vamos tentar, hein? Vamos lá, hein? Fazer o Goro Michael Jackson. Sumi. Dei nele uns soquinhos. Passei para lá. E... pire, pire, pire. Vem cá, meu querido. Não gostei. Me lasquei todo. Já ouvi falar. É Varginha, não? É Virgínia? Pô, Virgínia, não conheço, não. Valeu, Lincoln. Obrigado, meu querido. Era foda, né, Luiz? Eu também. Get over here.
Virgínia, não conheço não. Cidade de Virgínia, não conheço não. Conheço Varginha. É muito longe de BH? Aí, chegamos na Marília, ó. Eu sou gêmeos? Sou, ué. Tem dois Bad Wolf. Ó, oh, tomou catira-papo. É o Bad Wolf 1 e o 2. Hoje é o 2. Ó. Oh. Ah, praga do Egito. É dois Bad Wolf, Lincoln. Ah, signo de gêmeos, entendi. Eu achei que você me perguntou se eu era gêmeos. Não, eu sou canceriano. Não parece, Luiz? Tá uma peste, rapaz. Scorpion wins. Maria Bethânia trapaceira, exatamente. Vocês já estão pegando o clima da coisa. Olha lá, foi trollado por ele mesmo. Que trouxa. Que trouxa. Pô, só pra tirar meu perfecta. Tchau pra você, mamulengo. Você viu, Luiz? Sacanagem. Pido uma égua, né, rapaz? Senhores, eu vou finalizar a live. Eu vou finalizar aqui. Logo em seguida eu já vou abrir outra, tá? Porque eu quero testar se o bate-papo volta a funcionar aqui pelo programa pra me ver melhor vocês, entendeu? Já fiz live dele aqui, Renatão. Você não tava, não? O jogo é fogo. Não posso, Thiago. Senão dá os direitos. Por isso que eu tiro rápido. Não dá os direitos. Eu não posso nem falar direito aqui, porque senão dá problema. Enfim. Eu vou finalizar aqui, galera. E já eu tô de volta, tá? Nós vamos fazer de novo ele, Renatão. Deixa comigo. Deixa eu ver quem que tá online aqui. Vamos ver quem tá os online. Cadê, meu filho? Cadê aqui? Pera aí, galera, só um minutinho, tá? Vamos lá. Vamos ver aqui. Quem que vai entrar aqui? Vamos trocar o perfil. Ó, meu filho. Trocar o perfil aqui. Aí. Agora vamos ver aqui. Atualizar o bate-papo. Ainda tá rabugindo. Abrir aqui o producer aqui pra ver pra onde é que vai mandar nós. Aí, galera, já eu volto, tá? Vou ver quem que tá online aqui. Fazendo um gankers. Deixa eu ver. Então... Vai... Não tá top. Não tá. Volta. Não tá.
É, galera, eu vou finalizar a live sem o gank. Tá? Porque não tem ninguém online agora. Eu já, daqui a uns 5 minutos eu volto aí novamente, tá bom? Obrigado aí pelos likes, obrigado aí pelos compartilhamentos, obrigado pela presença de todos. Obrigado aos novos seguidores e já já a gente tá de volta com mais pancadaria, beleza? Valeu, galera. Até daqui a pouco.